Março de 2025, estamos no Parque das Serras do Porto, num dos seus principais ícones paisagísticos, que é o Canhão da Senhora do Salto. O Rio Sousa abriu caminho por entre estas escarpas quase verticais, com cerca de 50 metros de altura. E aqui, junto a mim, temos um grupo de alunos da Escola Básica de Passos de Ferreira. Vieram aqui hoje fazer um percurso interpretativo no Parque das Serras, aproveitar este cenário maravilhoso e apreciar esta paisagem fantástica.